O que faz um deputado federal? Você acorda, escova os dentes. Deputados, no começo do mandato, dentro do. Os, o, primeiro, você tem as comissões, né? Uhum. Esse é o primeiro ponto para entender. Todo deputado meio que tem que ser clínico geral, né? Entender de tudo um pouco, porque vota de tudo em pouco. Mas ao mesmo tempo, todo deputado também tem uma especialidade. E é nessa especialidade que ele atua dentro das comissões que você tem a divisão: tem a comissão de educação, de finanças, de segurança pública, etc, etc, etc. Eu, pessoalmente, sou da comissão de Constituição e Justiça, de Trabalho, de Finanças e Tributação. Então. Tudo que tem a ver com regulamentação de profissão, direito trabalhista, é, mudanças no direito de, ma de maneira geral, né, no código civil, no código penal é, e coisas que aumentam gasto ou que aumentam a arrecadação passam ali pelo meu voto nessas comissões. Aí tem outros deputados que entendem de saúde, estão na comissão de saúde e tal. Entendi. Sempre você... A maneira de você se destacar lá dentro é você se tornar referência no assunto que você se dedica. O, o deputado federal e o senador, eles concentram a maior parte da, das decisões das leis, né? Porque, uhum. diferente dos Estados Unidos, por exemplo, que nos Estados Unidos tem como maconha ser proibido no estado e não ser no outro, né? Entendi. Aqui não. Tudo que é crime é Brasília que decide, pro país inteiro. É. Trânsito, Brasília decide o país inteiro. É, lei tributária, Brasília defende. Então, no, no Brasil, isso é uma peculiaridade nossa, é tudo muito central, muito f... focalizado ali em Brasília e sobra pouca coisa para deputado estadual. O deputado uhum. estadual faz pouquíssima coisa, assim, na prática. Sobra uhum. aprovar o orçamento do governador, lei de trânsito e lei ambiental, assim, poucas uhum. coisas que. Que sobra assim, pro... E como é que vocês sabem então quais as leis, que, quais as coisas que devem ter prioridade para né? serem tratadas? Aí quem define isso é o presidente da Câmara. Ele define a pauta. Junto com os líderes dos partidos, que é o seguinte: todo partido, no início do ano, tem uma eleição interna para saber qual é o deputado que vai liderar os outros deputados do partido. E aí, esse líder se reúne com os outros líderes dos outros partidos e o presidente da Câmara para definir a pauta, que é o que vai ser prioridade. A gente tem um youtuber, que é o Felipe Neto. Você acha que ele tá com um feelingzinho de querer ser. Ele eu tá tenho começando certeza, a ter alguma. Certeza, eu é? tenho certeza, eu tenho certeza. Eu sinto de. Lo... Cheiro de youtuber que vai disputar a eleição, eu. Sinto aqui de longe. E você acha que ele tem condição de governar o país? Tem muita então... visibilidade, mas daí a governar o país é, é, muito, outra, é, coisa. é outra história. É, né? o buraco Não, é bem mais embaixo. Bem mais embaixo. Eu acho que, ah. assim, questão de gestão pública, mesmo de. O Felipe Neto, para mim, uma das piores coisas que ele faz politicamente, independentemente dele ser de esquerda, que deu Sim. discordar disso, Exato. uma das piores coisas que eu acho que ele faz é utilizar os seguidores dele como exército. É. Que é tipo, ah, tá vendo esse cara aqui? Esse cara aqui tá falando alguma coisa que eu discordo, que eu acho que é uma grande merda. Vai lá e ataca esse cara, vai lá e cancela esse cara. Isso para mim é uma das piores coisas que você faz, porque você, primeiro, você tá fechando completamente o diálogo com aquele cara. E quando. É. Diferente do deputado, o deputado tá lá pra defender um segmento da sociedade, uma parcela. O deputado pode ter 99% de rejeição e 1% de aprovação, que ele se elege e tá lá representando 1% descendo o cacete nos 99. O presidente não. O presente representa inclusive quem não votou nele. É. Assim como o prefeito e o governador. E o Felipe Neto não, não teria a mínima condição porque ele ia sair cancelando os caras que não votaram nele. Basicamente, você precisa conversar com o cara que discorda diametralmente de você e conviver com aquele cara durante quatro anos, né? Pelo menos. Tem esse tipo de vereador e de deputado que é o cara que só xinga os outros e nunca aprova nada. Que mais no final das contas é um cara que só tá custando, mas não tá produzindo nada. É, você se decepcionou mais do que você imaginava? Ou não? Uma decepção: a burocracia para hum. você aprovar a, a burocracia e mais. A quantidade de trabalho para pouca produtividade. A sessão começa assim. Vai lá o presidente da Câmara, o presidente da Câmara, em pé, obrigatoriamente, diz o regimento, levanta, põe a mão na Bíblia. Sob a proteção de Deus, em nome do povo brasileiro, nós é, declaramos aberta essa sessão e iniciamos os nossos trabalhos. Todo mundo senta, vai lá, sentou, começou a reunião. Vai iniciar a discussão do projeto 6726 de 2010 do deputado Vinheteiro. Começou a discussão. Como é que vai ser? Três deputados a favor, três deputados contra. Aí você tem um requerimento que por cinco minutos cada um. Então vamos lá. Já foram cinco minutos, 15, quinze, meia hora. Aí cada é, líder partidário vai ter cinco minutos também para falar a, o posicionamento, fazer a comunicação de liderança que a gente chama, o tempo de líder. É, várias vezes vocês vão ver na TV Câmara: Presidente, tempo de líder, presidente, tempo de líder, presidente, tempo de líder. Né? O que, que diz o, o regimento da Câmara? Líder partidário pode utilizar 5 minutos em média, assim, no momento da sessão que ele quiser. Então, a gente tá falando de um país que tem ali uns 13 partidos com representação na Câmara dos Deputados com liderança, até mais 20. 20 vezes 5 já dá mais 100 minutos, 1 hora, 40 minutos, 2 horas só de só discussão. Aí. aí você tem um requerimento para encerramento de discussão. O requerimento fala 5 minutos um a favor, 5 minutos um contra. Todos os líderes partidários vão orientar. Já deu mais uma hora. Aí você tem, você vota esse requerimento para encerrar a discussão. Para votar, a maioria das votações, a regra das votações é ser votação simbólica, né? Então, como que é a votação simbólica? Todos aqueles que concordam permanecem como se encontra, aprovado. Quer é, todo mundo ficou parado, aprovou. Só que você tem um, um instrumento que é a verificação, que é depois que foi votado você fala verificação, presidente. Você pede para que cada deputado coloque a digital e vote nominalmente, né? A votação nominal que a gente fala. E aí desse requerimento de encerramento de discussão, você tem a votação nominal. Teve a votação nominal. Você só pode pedir votação nominal de uma em uma hora, que é o período, esse período que a gente chama de interstício. Só que aí o que acontece, você tem um requerimento para quebra de interstício, para você Não. pedir, para poder pedir verificação em menos de uma hora. Então o que que você faz o requerimento pedindo quebra de interstício? E aí fala cinco minutos um, fala cinco minutos outro. Fala todos os líderes partidários, volta requerimento de quebra de intestício. Às vezes é até rejeitado. Só que até ser rejeitado já deu uma hora. Aí o cara já pede verificação. Aí o pede verificação, tem isso, aí começa a votação do projeto. Só que aí você tem a retirada de pauta por a, o adiamento de discussão por três sessões, por duas sessões, por uma sessão, hum. a gente vota tudo isso: cinco minutos um, cinco minutos outro, cinco minutos um, cinco minutos outro, todos os líderes partidários, todos os líderes partidários, todos os líderes partidários. Aí, verificação em um, verificação em outro, verificação em outro, quebra de intestício, um, quebra de em outro, quebra de intestício outro. Ou seja, <laughs> A gente fica duas semanas para votar um projeto. No Brasil o presidente tem muito poder, muito mais poder do que a maior parte das outras democracias, né? Com, com comparação com os Estados Unidos, o, o presidente brasileiro é muito mais poderoso em relação ao parlamento. Por quê? Porque ele tem um dos principais poderes que é de ordenar gasto. Então tudo que é despesa é o presidente que decide. Então ah eu vou fazer uma ponte, eu vou fazer um aeroporto. Eu vou fazer um porto. Tem que passar na mão dele? Tem que passar na... O presidente que decide o gasto com educação, com saúde, etc. Ele é o dono da grana, recentemente. Mas ele deve passar mais de mil coisas por dia. Não, por tem isso que, que ele tem que... ministro, né, pô? São 15... O presidente nomeia 15 mil pessoas quando ele assume. 15 mil cargos? Nossa. Pô. Impressionante o número. E aí fica chegando um monte de coisa, esses ministros têm que ficar lendo e... Cada um cuida da sua área. Enfim, a principal função do presidente é orçamento. Só que no Brasil tem um... O presidente tem um poder a mais que é o de medida provisória, né? Medida a provisória é o quê? É uma lei uhum. que o presidente assina e já tá valendo. Não precisa ser aprovado nem nada. Só que se passar 120 dias e o Congresso não referendar a medida provisória, aí a, a caduca de que a gente fala, né? Ela para de, de ter validade. Mas durante o período que o presidente colocou, ela tem validade. E ela trava a pauta. O que, que isso significa? O Congresso, ele é obrigado a analisar a medida provisória se ele quiser analisar projetos do próprio Congresso. Uhum. Então, se, a, se o, o parlamento quer votar projeto de deputado, antes ele precisa votar as medidas provisórias enviadas pelo ah. presidente. Então, no Brasil, o presidente da República tem poder em cima do parlamento também. Bolsonaro, o que você acha? Se ele tá indo bem, tá indo mal, o que, que ele fez de bem o que que ele fez de mal? Eu acho que o primeiro ano de governo foi bom, né? Uhum. Ele fez a reforma da Previdência, que precisava ser feita. Quem votou nele? está satisfeito que você não, percebe que, ali que, nos bastidores acho que tem parte que tá e é. parte que não tá né é, eu pessoalmente votei nele no segundo turno fiz voto útil contra o PT agora eu acho que ele chutou <laughs> o pau da barraca voto, voto útil contra o PT meu. eu acho que ele chutou o pau da barraca agora porque uhum. ele tá só promovendo gasto é, aumento de, de, de salário de funcionário público tá fazendo aliança com gente que ele sempre criticou tá dando tudo quanto é estatal banco do nordeste é é, é, companhia é, de, de saneamento básico, companhia de distribuição de água potável, tudo tá dando pra esses caras que só estão é. atendendo base eleitoral, tirou dos nomes técnicos que estavam no ano passado, tá utilizando a Polícia Federal pra proteger os próprios filhos que estão quase é. indo pra cadeia, né? Então ele tá lá basicamente utilizando a máquina pública pra se reeleger e é. pra evitar que os, que os filhos sejam presos. Ele se vendeu ali com os cursos de nova política e tal, mas a verdade é que ele foi deputado por 30 anos, né? Entendi. É, ele, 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 sabe ele, ele sabe o que tá fazendo. Ele exerceu mais anos de mandato do que eu tenho de vida. É. E ele conhece <laughs> os caras que estão na Câmara dos Entendi. Deputados. Ele sabe com quem que ele tá falando, né? E ele, quando ele muda, quando ele dá uma guinada pro outro lado, é porque ele realmente está mudando de estratégia. Tem, tem, a, saiu até, é, acho que semana retrasada, a pesquisa do poder 360 mostrando que o Bolsonaro ele perdeu ali mais ou menos 20% de apoio na classe média e ganhou 20% na classe baixa. baixa. E é esse eleitorado que ele quer trabalhar agora com uhum. o auxílio emergencial, né? Com o, o, o coronavírus é, mas ele não está repetindo o que o PT fez? Exatamente. Provavelmente fazendo tá isso. Como é que é a vida de um deputado? Você tem que trabalhar o dia inteiro? É todo mundo te ligando? Como é que é É isso um aí? inferno o dia inteiro. É chato. É um inferno. Você tá arrependido? É um inferno. Cara, é, é assim: dolorido. É dolorido. Porque, primeiro, com esse, todo esse negócio burocrático que eu falei, né? De, de trabalho. Ao mesmo tempo que você começa na comissão de manhã e vai embora à, à noite, ali vai, sei lá. De terça e quarta são as 14 horas por dia dentro da Câmara. É, de quinta é mais tranquilo, ali são as quatro horas dentro da Câmara. E dos outros dias são os dias que você tem pra ter as reuniões com os deputados, para definir as pautas de terça e quarta e também para se reunir com as consultorias pra entender os projetos e para trabalhar nos seus próprios projetos. Né? E mesmo trabalhando muito, você tem pouca produtividade e todo mundo acha que você é vagabundo. O pior é você trabalhar pra cacete <laughs> e o deputado que só fica o dia inteiro fazendo live. É o cara que é reconhecido como o cara que trabalha. Ah, sim, né? O que, o que aparece mais. Tem outro ponto de merda, vinheteiro, de ser ah. deputado, que são os processos. Por exemplo, para mim, mês passado, eu até comentei com vocês quando vocês estavam no Flowboy. É flow verdade. Aqui. Você fica tomando processo. Mês passado, o é meu salário líquido qual que é? É 25 mil. 5 mil eu dou todo mês, né? para alguma instituição de caridade, e aí tem 20 mil. O, no mês passado veio 40 pau de processo para eu pagar. Então, na prática, <laughs> o meu salário foi menos 20. Não, uma boa pergunta. É, mas, mas você não tem direito a, a uma equipe de advogados respondendo tudo? Não, cê, cê e uma pode, verba, você pode contratar advogado, mas quando você é condenado, quem paga é você. Você Pô, pretende eu... seguir carreira política, tentar ser prefeito, governador, não, presidente? Não, não. Eu, eu, pessoalmente, o ápice para mim seria ser presidente da Câmara dos Deputados. Né? Entendi, é, você mim, não pretende... Não, é cargo executivo de, de, de despesa, e... eu gosto de, de elaboração de lei, de pensar projeto, tal coisa de longo prazo. Você acha que trabalhando direitinho, o Brasil tem jeito? Porque as pessoas estão cansadas. É realmente bastante desanimador o Sim. fato de que a gente viveu um período de merda ali, na minha avaliação, né? No claro. Vinheteiro gosta do PT que eu sei, mas <laughs> ali nos governos eu? petistas, uhum. a gente viveu um período ali que, né, só tava Descuro. bem o Vinheteiro, que tava mamando ali, né, na Lei Rouanet. Agora os outros <laughs> é, é, pro resto do povo não tava bom. Aí, quando a gente começou a ter uma retomada, começou a melhorar. Bum, vem a China com o coronavírus. E aí, o Bolsonaro, quando tava engrenando no primeiro ano de mandato, bom vem no segundo ano, tem a prisão do Queiroz. Ele faz de tudo para impedir que o filho seja preso é. e faz acordo com o Centrão pra manter, se manter no governo e aprovar gasto público. Então, é desanimador, mas assim, não vou dizer também que não dá, porque política. Os... Costuma muda. se dizer em Brasília, né? Que política é como nuvem, né? Você é. olha, tá num formato, você olha cinco é. minutos depois, tá em outro. Ô Kim, você acha que se fizesse isso no Brasil, diminuísse os filhos, tivesse um planejamento familiar, a coisa poderia caminhar? Um, eu, não, um... eu não acho que esse seja o principal problema. Tem excesso de gente para pouco emprego aqui. Não, eu acho que a questão do emprego é, é uma questão de, de falta de atividade econômica mesmo, porque ah. de certo modo o fato de a gente ainda ter muita mão de obra jovem é uma coisa boa, principalmente para previdência, né? Que é uma coisa que aliás a Noruega é outro país que Faz campanha também, né? Que usa dinheiro público para pra dar uma chumbadinha. O pessoal chumbar e que paga auxílio, né? pro pros, Nossa, se pagar aqui no Brasil auxílio tem, pra chumbar, já chumba é, de Os precisa. filhos <laughs> que você tem, porque não consegue mais sustentar é, os idosos, né? O Japão é, é outro, é, né? Eu... Que eu tem muito idoso no Japão e você não tem quem sustente. Mas, por exemplo, eu que nunca consigo chumbar com ninguém, eu, nesse, se eu morasse nesses países, eu ia receber um. Um, um auxílio para dar uma chumbada um incentivo para o chavecar mais exatamente Poxa. incentivo monetário você sabe algum, algum valor assim mais ou menos ah, ou... Eu, eu sei que na Noruega é alto assim é um negócio mil dólares é um eu negócio é para mais para mais para dar uma chumbadinha no Japão você tem algum conhecimento no Japão, ou não, eu não sei, não? Eu sei que, acho que na Noruega é o mais caro mesmo assim é, é mais de, de cinco 6 mil reais assim por filho que você ganha Olha ah, ali. não, de, de mesada por filho para sustentá-lo. Não para chavecar, é para chupar é para você ter uma não, não, cria não, é pra sustentar é teu filho, filho. É. e depois você, é, fica quanto tempo recebendo ah, isso não sabe e eu vi que você falou do auxílio emergencial é legal a gente falar sobre isso você acha que dá para estender esse auxílio você acha que foi uma besteira ou foi um acerto o que, que é legal a renda mínima né a ideia de renda mínima né? que, que foi que deu origem ao bolsa família ao auxílio emergencial ela é uma ideia liberal, poucas pessoas sabem disso, é uma ideia liberal, é. né? Quem idealizou a renda mínima pela primeira vez foi o Milton Friedman, professor da Escola de Chicago, prêmio Nobel de Economia, no livro Capitalismo e Liberdade, porque ele dizia o seguinte: a maneira mais eficiente de ter um programa social que não gere o efeito contrário às suas intenções é o seguinte: qual que é o problema do pobre? O problema do pobre é que ele não tem dinheiro. Qual que é a solução mais simples e mais direta com menos burocracia? É dar dinheiro. É para ele fazer o que ele bem entender. E qual que é o problema das políticas públicas que você tem no Brasil, por exemplo? Qual que é o objetivo da previdência? Garantir que o mais pobre não morra de fome quando ele se se aposentar, quando ele fique velho. Qual que é o efeito da previdência? É o contrário. É o mais pobre trabalhando a vida inteira para pagar a aposentadoria de quem é mais rico. Educação pública, qual que é o objetivo da educação pública? O mais pobre tem um lugar para ele estudar decentemente. Qual que é o efeito da educação pública? Só 2% de quem tem uma renda familiar per capita de até 250 reais consegue entrar numa universidade pública. Agora, quem tem uma renda familiar per capita de 20 mil reais, como o Lorde bem falou, USP, Unesp e tal, é só quem fez cursinho, é só o cara que estudou em boa escola que consegue entrar e, qual que é a prática da educação pública, é o mais pobre pagando pela educação ou da classe média ou das classes mais altas. Então, o que, que o Milton Friedman falava? Acaba com tudo isso e dá renda mínima, que é o que eu acho que deve ser feito. Você tem, dá para fazer corte hoje em salário de deputado, de senador, de juiz, de promotor, cortar a renúncia fiscal, cobrar a mensalidade de universidade pública e transformar tudo isso em renda mínima. É, renda mínima, você diz, dá uma mesada para todo mundo, mas essa mesada, você dando uma mesada é, você não vicia a pessoa a ela não querer trabalhar. O que eu acredito que precisaria ser temporário não no sentido de ah não vai durar dois três meses para todo mundo. Temporário no seguinte sentido você vai fazer determinado curso profissionalizante, né? Você vai é, ser inserido no mercado de trabalho e depois que você for inserido você vai receber durante um determinado tempo. Aí você deixa de receber e continua trabalhando. Porque o que, que acontece por exemplo em quem recebe o Bolsa Família? No Bolsa Família em regra quem recebe trabalha só que trabalha informalmente para não perder o benefício, porque Isso. se você assina a carteira, aí você tem o, o benefício anulado. Mas também o cara não vive só com aquele dinheiro que é muito pouco, então ele trabalha informalmente, né? Ele faz bico, ou mesmo ele trabalha numa empresa só que sem assinar a carteira. E aí, qual que é a, a solução, né, que o Milton Friedman mandar para esse problema? É fazer imposto de renda negativo, né? Então, conforme você vai trabalhando em empregos de baixo salário, você tem uma complementação de salário por pai do governo. Até que você vai subindo, vai subindo, vai subindo, vai subindo vai subindo você não tem um digamos um desmame abrupto assim você uhum. não é que do nada vai parar de receber o benefício não você tem um salário de 500 reais você vai ganhar mais 500 de imposto de renda negativo do governo então você vai ter mil reais por mês se você ganhar 400 aí você vai receber 600 se você ganha 700 você vai receber 300 e vai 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 até você conseguir sair que os seus rendimentos são altos o suficiente para não valer mais a pena você receber o benefício mas isso já foi feito em outros lugares do mundo ou não tem experiência é, de Imposto de renda negativo na Inglaterra, tem experiência de imposto de renda negativo no Canadá, nos Estados Unidos, no século XIX, também tem experiência de imposto de renda negativo. Nos Estados Unidos já não, não existe mais, mas tem, tem, tem experiência que funcionaram. Um jogo de videogame, falam aí de videogame que você curte. De videogame, não pode Videogame, de depois vem essa, de videogame. Detroit. Ó! Oh, do Nintendo, hein? Não! Não? Detroit é recente agora, de PlayStation ah, 4. PlayStation, ah, eu sou muito Detroit velho. Become, human. Become Human. É um jogo que você decide a história do jogo, né? Você escolhe, ah. tem várias possibilidades. São androides que estão convivendo com seres humanos. E os androides começam a ter sentimentos. E você oh. controla os androides. E aí você decide se os androides vão fazer uma revolução, se eles vão lançar uma bomba nuclear, se os humanos vão matar os androides, se os humanos vão conviver com os androides, se os humanos vão dar um país pros androides. PS4. O, muito PlayStation 4 Detroit become Human. Né? Jogo online. Dota. Dota. Dota, certo. claro. Em Dota, Dota claro. E, inclusive, eu tenho um projeto de lei <laughs> Para criminalizar o, a cópia barata de LOL. De Dota, que é LOL. Que, é LOL. que que é isso, é, meu brother? É... Que que é isso? LoL é um lixo. Se você joga LoL, você merece pena de morte. Nós <laughs> vamos atrás de você. Nós vamos colocar a polícia, as forças armadas, atrás de você, jogador de LoL safado. Pode Uma ir, feminista que você goste. <laughs> o silêncio já responde, né? Pode falar o que você quiser, o espaço está aberto. Eu vou falar o seguinte, para você que pense em seguir uma carreira política, que é um conselho, você jovem, tem muito, muitos jovens agora começaram a me seguir que eu abri uma conta no Twitch. Ah, então né? sim. Tem crianças de 12 anos de idade brigando por política Siga já nas suas salas de sigam. aula. Você, se você quiser um conselho aqui do tio, desista dos seus sonhos <laughs> vai dar errado não fa vai sua vida vai virar um inferno as pessoas vão querer escolher o seu corte de cabelo, vão falar que você tá ficando gordo porque você tá comendo propina, vão falar que você é um vagabundo, vão atrás da sua mãe, você vai ser xingado, todo mundo vai achar que você rouba, você vai tomar processo do Ciro Gomes, você vai tomar garrafada no meio da sua campanha quando você estiver panfletando na saída do estádio de futebol, vai vir um tio bêbado quebrar a garrafa na sua cabeça, falar que você é um maldito, então desista, você vai fracassar. Kim Kataguiri por Kim Kataguiri, quem é você? Kim Kataguiri é um semi-japonês, <laughs> metade paraense, um jogador de Dota, um cara que é bem humorado, entendeu? Que não leva nada a sério, né? Inclusive, você que tá assistindo não te leva a sério. <laughs> Inclusive, eu mesmo, eu não me levo a sério. Eu acho que eu não sou uma pessoa a ser levada a sério e que espera. Quando estiver na sua extrema-unção, seu momento de morte, poder falar: Eu deixei uma marca neste planeta. Bonito, bonito, bonito. Kim Kataguiri, muito obrigado.